Então, vocês são os piratas do bando do chapéu de palha. Acorda! Nada pode bloquear um punho coberto de amor. Vovô? Eu confio em você, tanto quanto acredito nos meus companheiros. Cuide do meu filho. Eu não tenho piedade de criminosos, mas família é diferente. Eixe, seu idiota! Por que você não me deu como eu mandei? Eu vou acabar matando esse desgraçado do Sakazuki! O dever é mais importante que a família! Por que você deixou o Ace morrer? Ei, bando de piratas! O Kobe é o futuro da marinha! É meu amado!